Oi, gente, tudo bem com vocês? Oi, né? Hoje eu estou aqui porque vocês vão acompanhar a rotina. A minha fogueirinha. Ó um graveto, ó. Tá vendo, gente? É porque meu irmão, ele... Isso aqui pra depois colocar fogo aqui, ó. Vou colocar aqui. E eu tive uma ideia, gente. Vou procurar uma coisinha seca, eu vou botar aqui dentro. E tocar fogo de acender. Bora começar. Eu vou pegar sacola dessa, gente. Ela não tá tão... Eu acabei botando dentro aqui, desculpa. Essa aqui, ó. Eu vou colocar aqui com a ajuda do pauzinho, né? Quando ele começar a ligar, já dá, ó, uma coisa mais... coisada. Ui, ai. Juro. Pera, eu vou tentar colocar aqui e eu volto. Prontinho, gente, coloquei. Até liguei o flash aqui porque tá ficando escuro. Acho que vocês estão indo nessa sacola lá, ó. Tá? Bora procurar mais alguma coisa. Eu até vi essa outra sacola, só que eu acho que ela tá suja, né? Mas eu vou pegar ela com um gravetinho. Aí eu coloco. Só que tem que secar. Eita, ela tá molhada, não dá. Bora ver uma coisa que esteja seca, gente. Ui! E também vai ter chuvinha, essas coisas, sabe, gente? Aí vai ter pra poder soltar, né? Coisa, né? Normal, aí coisinha fica roxa. Vai ver pouquinho, meu Deus do céu. Olha pra ali. Se vier assim, você não fala assim, né? Só vai falar assim. Estamos planejando. Ó, só teve uma chuvinha de manhã, algumas, né? Só tem algumas. Tem 5 pra estourar. Estourar não colocar. E tem uma bomba grande que também vou postar um vídeo lá no meu canal que demorou um pouquinho, gente. Eu vou colocar esse papel aqui porque ele ainda tá com areia dentro. Aí quando... Eu acho que eu vou tirar toda a areia. Essa areia aqui pega fogo. Esse negócio, esses mamão, eles queimam também, nada dessas plantas. Esse fogo de mamão. Mas só faz ter fumaça, né? Será que a fogueira vai ficar grande se colocar o pé de mamão? Tem pouquinho pé de mamão aqui? Tem pouco pé de mamão aqui? Não tem como pra gente não. Ah, tá. É que tu disse naquela hora que tu tinha pegado? Coisa. Ah, tá. Vou tentar terminar de colocar. Prontinho, ó. Já coloquei lá. Isso aqui não é coisa de fumo, gente. É uma coisa de chuvinha. Tá, gente? Agora, bora procurar só mais alguma coisa, porque eu acho que só com isso dá. Ô, Robson, isso aqui pega fogo? Robson, isso aqui pega fogo, Robson? Robson, Só acaba ligar essa fogueira e já vamos embora, nós morremos. pega fogo? Pega fogo? Pega, né? Colocar ali, ó. Pega fogo. Essa coisa aqui de pasta, colocar lá. Se você tá pensando que elas vão se embora com mais bom, você tá pensando que elas vão se embora com isso aí? Tomara que não chova, né, gente? Ok. E esse? Esse? Esse aqui pega? Pega, amor, é plástico, pega. Taca lá! Pega, pelo amor de Deus. Pega, agora vai pra ficar. Eu tô colocando aqui pra quando acender fazer fogo. Não dá pra colocar isso aí não. Vou colocar aqui no meio, ó. Pronto. Vou catar mais coisa. Um pedacinho de pau. Será que esse dá? Esse dá? Esse dá? Ó, gente, achei um pedacinho aqui.
E eu vou colocar, né? Fazer o quê? Vou procurar papel também, eu achei. Esse papel aqui foi o que eu escrevi mais cedo. Vocês conseguem ler? Eu não sei se manguzagem é com Z ou com S. É com Z ou com S. Eu escrevi assim, ó. Era pra fazer um manguzá aqui, minha vizinha. Eu pedi pra anotar os ingredientes. Ai, anotei mais cedo, mas depois joguei fora o papel, ó. Milho. Se vocês conseguirem ler, deixar um tempinho aqui pra vocês verem. É, tem manguzá. Tá rodeando tudo. Caiu, eu tô vendo, né? Tô rodeando também, né? Prontinho, gente. Eu acho que vocês já conseguiram ver. Agora bora tacar lá dentro. Ui. Bora procurar mais coisa pra tacar dentro da fogueira. Por que eu tô fazendo isso? Pra fogueira ficar maior, né? Só que não pode pegar nada molhado, porque senão pode... Não acende, né? Legal. Eu não tava filmando tu não, menino. Meu irmãozinho, ele não quer aparecer. Eu jurei que tu tinha soltado a bomba. De noite, meu filho, quando acender a fogueira, aí pega a bomba, taca dentro da fogueira e... Aí, coisa. Deixa eu perguntar uma coisa, se botar uma corda, serve? Serve? Eu vou entrar aqui, peraí. Pontinho, eu voltei, assim, eu tô tocinho aqui. Acho que era... Você para! Ô, Robson, não, Robson. Não me diz isso não, Robson. Isso aqui pega... Pega, né? Eu vou tacar. Isso aqui é coisa de pirulito, gente. É a chupetinha. Não sei se é um pirulitinho. Agora eu sei de onde tá caindo essas coisas. Ó, bonita, assim. Deixa eu te perguntar uma coisa. Tu virou uma lixeira? O que tu tem de porcaria no teu bolso? Olha isso. Tem aquele negócio de pirulito. Tem Nossa, 2 balas, coisa. Eu vou colocar tudo aqui na fogueira, né? Vai que vai pega, né? Não me diga que tem mais, não. Eu tô filmando, não. Coloca aí, eu tô filmando ele. Ó, eu não tô te filmando. Mas não me diga que você tem mais coisa aí no seu bolso, não. Obrigada. Complicado. Hoje a gente comprou várias bombas, mas a gente estourou mais de manhã. Coisa de milho pega. Legal. Isso aqui pega, né? Que é plástico. Pega não, legal. Ih, tem um negócio ali, eu vou buscar. Eu vou mais não, tem um buraco que tem ali, ó. Ui, tem coisa aqui. Ué, vai estourar a bomba. Vocês escutaram, foi bem fraquinho. Mas estourou. Eita. Ai, gente, olha. Nossa. Meu Deus. Ó, ui. Gente, eu ia caindo aqui. Olha, quer saber onde foi? A gente pegou toda a lenha. Foi ali, ó. Tem várias lenhas, porque vocês não estão vendo. A gente tirou quase tudo. Aí, né, estamos aqui passeando, né? E a gente foi procurar pelo menos algumas coisinhas. O que é isso? Ai! Deixa eu ver. Ui! Eu até falaria que pegar... Mentira! Olha o que ele vai acender, peraí. Tô te filmando. Não vou acender nada não tá pegando. Tu não tira essa prova todinha? Ah, esse foi uma coisa que eu tirei.
Gente, acho que tem pedacinhos de pau aqui e eu vou colocar lá. Por quê? Acho que quanto mais pau, mais lenha, né? Pronto. Agora, né, que a fogueira tá quase completa, vamos catar coisa dentro de casa. Ô mãe, tem alguma coisinha pra colocar na fogueira pra quando acender coisar logo? Coisar o quê, mãe? Acender assim, mais coisa tipo plástica, alguma coisa Não vai assim. ser você que vai acender a fogueira, não. Se preocupe, não. Eu sei, só que é pra colocar dentro, pra quando forem, né? Acender. Ah! Ui, gente, ele acendeu o negócio! Ele acendeu, olha! Olha! Ai! Agosto. Sim, deixa eu ir lá, gente. É porque minha mãe vai só querer. Bora. Bora procurar. Eu vou procurar no quintal. Eu não vou pegar nada do lixo. Se eu pegar uma bolsa. Bolsa pra quê, mulher? É pra colocar na fogueira. Não, agora não. É pra quando coisa. Bora. Corre. Complicado e perfeito. Gente. Uia. Tá. Mas só tem 4. É 2 pra cá. Não, tudo pra mim. Olha. E eu não solto, não? Você vai soltar a bomba grande. Não morre, não morre pra mim, não. Ah, não. Tô não. Não. Soltar o pé. Mas pegou em mim, eu vi que pegou. Ó, se pegou ele aqui, a gente comer. Pegou na panela. Uhum. Vai queimar aí a janela. Bota pra lá, não. Gente, ele tá colocando na janela. Eu só não posso filmar ele, gente. Porque ele não quer. Olha, gente. Vamos. Que legal. Olha a fumaça. Ui, pegou fogo. Pegou fogo aqui. Eita, não dói não isso. Já vai acender a fogueira. Eu acho que vocês viram, né? Viram muita coisa. Olha onde foi parar. Caraca. A bomba! Para. O seu amigo. Para, Robson. Certo. Ui, aquela gente. Gente, que horas são? Gente, ó, é 5 horas. É a fogueira, a gente vai acender de 6 horas. Então, gente, eu vou lá tomar meu banho. Vou gravar um vídeo de eu me arrumando, tá, gente? Então, vocês ficam de olho aí no canal. Vou postar esse vídeo. Tchau!